Apesar da tática Descansa, dar um pajé, seus fracos. Daqui a pouco. Ô, Reina, qual é o seu nick? Como esquecemos a Spike? Prisma. Prisma? Prisma, hashtag turbo ou hashtag maré? Não. Forçar que tá falando que ele tá cheatando. Quem? Oh. Pô, tá falando no grupo, tá falando no grupo. No grupo não, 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 tá aberto. Ô, não, aberto. Ô, Elia. Ô, Reina, tava falando que você não tava pegando a Spike, velho. É verdade isso? Eu? É, você não pegou uma vez a Spike? É eu que tava dropando todas? Tô com a Spike. O fruto é muito bom, cara! Ele jogou gelo, ele tá de longe, pai. Caralho, ele não tá chutando. Ele tá esperando o drone.